Salve, salve, galera! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Schuder, voltarei mais uma vez para a quadra para jogar um outro game retrô. Esse, galera, é o Basket Brawl. Galera, esse jogo ele é do console Atari e foi lançado na década de 90. Bora iniciar a partida. Eu controlo, galera, o jogador que está escrito um up em cima da cabeça dele. E aqui, galera, é um jogo basquete de rua. Que a porradaria está valendo. Vai, meu brother, faz. Faz a cesta, meu filho. Vai passar um. Vai, meu brother, faz a cesta. Não fez. Aí, peguei o raio, pega o raio. Isso, peguei. Fiquei elétrico. E aí, lerdeza. Vai, meu brother, te dei a bola pra tu não fazer. Qual fui? Deixa eu passar. Deixa eu pegar, deixa eu fazer agora. Fiz. Vai! Meu personagem, galera, meu jogador, tem algo em comum comigo. Ele tem a mesma nareba que eu tenho. Vai! Vai, meu brother, faz! Isso! 8 pontos! Toma! Vai, faz de novo! Valeu! 10, galera, vai acabar! 2, 1! Acabou o time up! Aqui, galera, para avançarmos, temos que vencermos. Se perdemos, é game over. E como vocês já devem ter percebido já, que cada partida dura apenas um minuto. Isso, valeu, meu brother. Faz outra cesta. Fez. Que beleza. Meu brother, meu parceiro, é o cestinha do jogo. Do meu time. Vai, lerdeza. Daqui. Não foi. Solta. Tomou um diretão. Tomou um jab. Tomou outro jab. Agora tomou. Meio que na barriga, sei lá. Aí tá impedindo que eu vou passar. Esse jogo, galera, tem física. Ah, os caras ficam impedindo a minha passagem. Não tem como passar um por dentro do outro, não, ó. Não, não deixa. Ai, que demole. Vai, meu brother, passa pra mim. Valeu. Faz. Fiz, beleza. 6 pontos. Tá acabando o tempo. Deixa eu fazer, não. Manda, manda pra mim. Vai, Gui Schuder, mais um. Opa, acabou o tempo, galera. 8-0, que beleza. Dá porrada. Vai, meu brother. Joga aqui. Valeu. Ai, não fiz. Que absurdo. Solta a bola. Ainda continua elétrico. Que cesta beleza. Que cesta maravilhosa. Aí, outro raio. Deixa eu pegar o raio. Solta a bola. Solta a bola, de graça. Ai, não consegui impedi-lo. Joga aqui. Valeu. Vai. Mais um. Mais uma bela cesta. Deixa eu passar, meu brother. Tu tava obstinando a minha passagem. Ai, eu bati um cara ali em cima. Vai jogar pra mim, valeu. Falta menos de 10 segundos. Vai, Gui Schuder. Solta a bola. Vai. Ai, o cara ali embaixo me bateu, safado. Não sei se é torcedor do time adversário ou se é o técnico dele, sei lá. O cara me agrediu. Safado. Aqui. Olha lá, no, dei vários jabs no cabelo aqui de moicano, corte moicano. Vai, Gui Schuder. Faz. Opa, que bela cesta. Solta a bola. Ah, deixa eu passar. Solta a bola. Ai, fez. Que bagaça. Vai, joga pra mim. Isso. Não. Qual foi, demoninho? Deixa essa lerdeza fazer, não. Ah, o lerdão fez, cara. Qual foi? Joga pra mim. Isso. Daqui. Que linda cesta. Cestei. Solta a bola. Vai lá, meu brother. Não atrapalha ele, não. Tô dando porrada nos dois caras. Ai, galera, esse jogo é muito divertido. Menos de 10 segundos pra poder acabar. Não. Isso. Joga aqui. Vai. Um segundo. Venci. Fiz, galera. 8-4. Fiz mais uma cesta no finalzinho. Faltava um segundo.
Porrada! Agora o carinha de óculos, de sol! Ah, lerdão, tu vai querer passar por mim, né? Ah, esse aqui passou! Um cara mais rápido e um cara mais lento! Olha lá, meu brother! Vai atrapalhar ou não? Não vai atrapalhá-lo! Aí, valeu, meu brother! Deu um diretão nele, na caroça dele! Não, isso, juntamos ele! Deixa meu brother passar! Não, vai atrapalhar ou não? Ai, me bateu! Outra vez! Valeu, não! Não fez não! Deixa fazer! Deixa fazer! Vai, meu brother! Aqui! Ai, qual foi, Guichuda? Não fiz! Solta a bola! Solta a pelota! Tem que fazer! Faz, Guichuda! Ai, não deixou! Desgraça! Ai, vamos fazer! Vamos perder! Vamos perder! Não! Não! Ai, galera! Vai, Guichuda! Vai, faz! Faz! Que dificuldade é essa? Solta a bola! Solta a bola! Vai lá, meu brother, faz você! Tu é o cestinha! Não acabou, galera, porque está em empate! Quem fizer, ganha! Vai, deixa eu fazer! Pega aí, faz! Eu errei! E deixa o cara me bater isso! Vencemos! Game over, mas vencemos! 2-0! Desempatamos e avançamos! Toma! Tomem! Vou não cortar o cara! Valeu, meu brother! Começou bem! Solta a bola! Vai lá, Guichuda! Ai, eu perdi o botão antes de pegar a bola, galera! Tá sem vergonha! Vai, vai! Ai, ele pegou primeiro do que eu, de graça! Vai, joga aqui! Valeu! Vê se não erra dessa vez! Isso! Até que fim! Esse cara tá muito rápido! Qual é? Olha, meu brother! Deixa eu bater nele! Vem cá, pelota! Ai! A bosta fugiu de mim! Ai! Não, não! Solta a bola! Não! Fizeram! Empataram! Vai, perde não! Perde não, sua besta! Ah. Deixa o cara lançar não! Ah! Perdemos! Não, não perdemos! Ai! Perdemos, galera! Game over! Perdemos 6-4! É, galera, foi bem eletrizante. Vou jogar mais uma partidinha aqui, galera. O jogo é muito maneiro, muito da hora. Iniciar mais uma partida. Vai, dá porrada em geral. Pelo menos nos dois adversários. Não vai passar aqui não. Toma, isso. Agora estou jogando com outro parceiro. Para de obstruir minha passagem, meu parceiro. Qual foi? Não vai atrapalhar meu parceiro não. Deixa eu pegar o raio, peguei. Sai daqui. Bati até no meu parceiro sem querer. Não. Os caras fizeram. Joga aqui. Vai, enterra. Isso, que bela enterrada. Solta a bola. Valeu, meu brother. Representou. Ai, apertei o botão errado. Não. Ai, o cara tá chato. Menos de 10 segundos pra poder acabar o tempo. Daqui, daqui. Daqui de fora. Não foi. Acabou. Vencemos. 4-2. Essa foi bem. Essa disputa foi bem acirrada. Solta a bola. Ai, qual foi? Vai, Guichuda. Ainda tô elétrico. Por ter pego o raio. Não passou efeito, não. Que beleza. Toma. Tomou um jab. Valeu, meu brother. Vai passar não. Toma. Solta ele. Vai atrapalhar não. Não atrapalha, meu brother. Vai lá. Ai, sem querer batir, meu brother. Solta a bola, ô. Cabelo corte moicano. Aqui, pra mim. Peguei o raio. De novo. Ai, não foi. Agora foi, né? Foi. Meu brother é a cestinha. Eu fico mais na contenção, dando porrada nos caras. Opa, até que fim fiz.
10 a 0. No começo é sempre assim. A vitória é bem fácil. Apesar que anteriormente não foi tão fácil assim não. Vai, daqui, daqui. 5, 4, 3, 2, 1. Time up. Acabou. 12 a 0. Que beleza. Ai, toma. Não deixe passar não. Toma, loirinho. Vou atrapalhar. Meu amigo, não. Não. Isso. Vai lá, vai atrapalhar ele não. Toma. Toma. Vai, toma, loirinho. Eu espanquei o loirinho. Toma. Vai não. Vai atrás dele não. Toma também. O loirinho, vocês são espancados. Tadinho, bati sem querer no meu brother. Deixa eu ir lá. Ah. Vai, passa pra mim. Valeu. Vai, Guichude. Ai, perdi o botão errado. Apertei o A. É pra ter apertado o X pra poder arremessar a bola para a cesta. Estamos perdendo. Joga aqui. Empatamos. Graças ao meu parceiro. Vai. Desempatamos. Valeu, meu brother. E vencemos no finalzinho. Graças ao meu brother. Meu parceirão. Ele é o cestinha das partidas. Olha, vai pra... Toma! Ai, bati sem querer, meu brother! Eu pensei que tava batendo no cara certo, tava batendo no cara errado. Solta! Solta a bola também! Solta! Vai, Guichu, pega a bola! Ai, não consegui pegar! Solta a bola, vai pegar! Ah, pegou! Solta, solta! Foi mal, meu brother! Faz isso, Guichude, até que fim. Não, não. Vai atrapalhar meu brother, não. Não, cara, não é pra tá batendo meu brother, não. Vai lá, meu brother. Não, vai atrapalhar, não. Fica aqui, loirinho. Ah. Toma. Deixa meu brother lá, cestar. Toma. Não. Deixa a bola aqui. Vai, meu brother, vai. Tô batendo os dois. O loirinho tá sofrendo na minha mão. Ah, galera, como acabou. Eu nocauteando. Agredindo o loirinho. Ganhamos de 4 a 0. Não, não. Vai não. Tome. Toma também. Toma. Vou nocautear um. Não, solta a bola. Vai, meu brother. Ai, não. Apertei o botão errado. Quase cestei. Os dois batendo. Os dois brigando e ainda sobrou pra mim. Não, não. Solta a bola. Isso. Ai, tô me batendo. Os caras estão mais agressivos. Tomem. Aquela empurrada, tomem. Solta a bola. Vai. Deixa meu amigo lá. Meu brother lá. Solta. Solta a bola. Deixa meu brother fazer a cesta. Isso. Fico só na contenção. Não, passou. Ai. Fez. Menos de 10 segundos. Daqui dá pra fazer. Deu, oh, que beleza. 10. Por enquanto é 10 a 0. 10 a 2. E vencemos a 10 a 2. Avançamos mais uma vez. Não, não. Aí estou mais rápido. Dá porrada em geral. Fica na frente não, meu brother. Tô dando porrada em geral. Deixa meu brother lá fazer a cesta. Isso, toma. Tomou. Valeu, meu brother. Para aí, o bicho no meio da passagem. Toma. Ai, me bateu. Ai, tá uma porrada ali só, galera. Não. Vai, Guichude. Vai, Guichude. Vai, faz. Isso, garoto. Tá, tô me batendo. Deixa meu brother fazer a cesta dele. Faz aí. Não, não. Não. Vem, meu brother, volta aqui pela marcação. Vem ajudar. Ah, qual foi, meu brother? Acabou e perdemos, galera. É, galera, agora eu vou encerrar, valeu. Foi bem divertido, galera. Vou encerrar, galera. Eu voltarei em breve com mais games
Retrô no canal. Tamo junto e até lá. Yeah.